Bom, pessoal, boa tarde. Desculpa o atraso. Todo mundo voltando do almoço. Tranquilo. Vou tentar fazer uma palestra dinâmica, tem demonstração. Espero que vocês gostem. Eu vou falar um pouco sobre Xamarin Test Cloud. É uma plataforma de testes de aplicativos na nuvem. OK? Então todo mundo aqui obviamente faz testes, né? Espero que sim. Se não faz, tem alguma coisa errada, porque porque sim? Porque vocês precisam fazer teste. Porque vocês não são sozinhos no mundo. É aquela velha história do funcionar na minha máquina. Tá? Todo mundo precisa, de alguma forma, testar os seus aplicativos. Seja apertando F5 e rodando no seu device físico, pessoal, naquele momento, naquele instante. Seja, num momento posterior, antes de fazer o release grande do aplicativo para dezenas de milhares de diferentes dispositivos, rodar o seu aplicativo e garantir que ele funcione. Porque fazer ele funcionar, compilar é fácil. Fazer realmente com que ele execute corretamente, com, com que vários usuários de vários dispositivos diferentes, que têm experiências diferentes, consigam utilizar o seu aplicativo com a mesma experiência boa que você quer dar para o seu cliente no momento final, lá na outra ponta, isso é um pouco mais difícil. E eu vou comentar um pouco sobre isso e como que essa ferramenta ajuda vocês a tentarem resolver esse problema. Então, a gente sabe que é muito difícil desenvolver aplicativo mobile. Não é uma coisa simples, a gente não está falando de um único sistema operacional. A gente não está falando de uma única versão de sistema operacional, a gente não está falando de uma única língua, a gente não está falando de uma única região. Por exemplo, Brasil é português, mas português de Portugal também é português, mas é outro português. Uh, a gente está falando de fabricantes diferentes, com drivers diferentes, com qualidades de câmeras diferentes, tudo diferente. A gente não está desenvolvendo para uma versão de um único sistema operacional. Claro, existem cenários em que esse é o nosso cenário. Desenvolvimento de aplicativos empresariais, às vezes. Não, eu tenho mil dispositivos, são esse modelo, essa versão do sistema operacional. Esse cenário existe, não é o mais comum, mas existe. Não, no cenário que você não, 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 é, não é esse cenário, que você está realmente jogando seu aplicativo para o mundo, na loja pública, o cenário é bem diferente. Você realmente tem uh, todas essas características. A gente não está falando nem de um único sistema operacional diferente. Android, iOS, Windows Phone, BlackBerry. Mobile browser, para quem não tem nada, é complicado, não é nem um pouco simples a gente desenvolver esse tipo de coisa. Só um segundo. Passador aqui vai me facilitar. Assim que instalar o driver dele. Então a gente aguarda. É, a gente também está falando de tamanhos de tela diferente. A gente está basicamente no mesmo cenário de desenvolvimento de um aplicativo desktop. No, mais ou menos no mesmo cenário de desenvolvimento mobile em que a gente tem vários browsers diferentes, está rodando sistemas operacionais diferentes, tamanhos de tela diferentes e por aí vai. Para a gente conseguir atender esse cenário, por exemplo, de Android, isso é antigo, essa screenshot, essa imagem é bem antiga, tanto que o device mais usado é o Galaxy S3, tá? Uh, olha a fragmentação do sistema. Isso só, em, isso não considerando versão do sistema, tá? Apenas considerando modelos e dispositivos diferentes. Só pensando nesse cenário, você já desenvolveu um aplicativo, não é simplesmente fazer funcionar na sua máquina e falar para o seu chefe que está tudo certo. Porque não está tudo certo. Você tem que garantir que está tudo certo. Aí o passador funcionou. Uh, fora isso, a complexidade do desenvolvimento de aplicativos cada vez aumenta um pouco. A gente não está falando de simplesmente fazer um aplicativo informativo, que você passa de páginas e é isso. Não. A gente está falando que a gente tem que utilizar a PIN de terceiro, a gente tem que fazer acesso a... A hardwares específicos, situações específicas. Fabricantes desenvolvem hardwares novos e dão capacidades novas para os dispositivos todos os dias. A Apple lançou o Touch ID, tem Touch ID para Android também, com o dedo atrás. Para Microsoft você tem a autenticação pelo olho. tá É muito complexo. Você está falando de dezenas e de dezenas de APIs diferentes, fabricantes diferentes. Você tem que integrar com backends diferentes. É muito complicado você testar todos os cenários. Uh, existe então um framework para tentar resolver um dos problemas, que é teste de UI. Então ele vai basicamente automatizar. Quer dizer, você vai automatizar ele para fazer cliques na tela. Ah, imposição fixa. Não, não é imposição fixa, eu vou explicar como ele funciona. Para você conseguir automatizar o processo de teste dos aplicativos de vocês. Então, a gente está falando de teste de aceitação. É, teste de UI, teste final. É o último teste. Da, da, da cadeia de testes. Não estou falando de teste de unidade. Você consegue fazer teste de unidade com ele? Consegue. Por debaixo dos panos, na verdade, ele está usando NUnit. É um framework de testes. Pode usar outros? Pode, mas não deve. Você pode usar outros frameworks de teste, mas eles não vão rodar na nuvem. Na nuvem, no Xamarin Test Cloud, você só vai conseguir usar o NUnit 2x. Sim, eu sei, já tenho três tempo, mas é a limitação da plataforma atual. Eles estão atualizando ela para três, claro. Uh, se vocês quiserem utilizar XUnit, MS tests, não importa. Esse framework funciona para testes uh, unitários para vocês. Desculpa, unitários eu digo uh, executados manualmente por vocês numa máquina de numa máquina de integração uh, contínua preparada para builds. Tá? Então vocês conseguem montar esse tipo de ambientes e automatizar o processo de rodar essas, uh, esses testes também. É muito simples, não, não é nem um pouco complexo. Tem uma linha de comando para você mandar para a nuvem para rodar em dezenas de dispositivos. Quantos dispositivos? Tem aproximadamente 2.200, se não me engano. Modelos de dispositivos diferentes. Para cada um deles, quando você entra nos detalhes do dispositivo, ele fala quantos disponíveis tem. Tem alguns que tem 50 devices diferentes de um modelo. Com versões de sistema operacional distintas também. Então você consegue testar praticamente qualquer cenário relevante para você. Ah, um cliente chegou para mim com um Nokia com Android. Existe. Ah, esse Nokia com Android não tem no Xamarin Test Cloud. Você manda e-mail para eles, eles garantem que em mais ou menos em uma semana, opa, que em mais ou menos uma semana eles conseguem garantir que esse device vai estar tá para você conseguir testar. Eles anunciaram agora no Evolve uma nova funcionalidade que só para você rodar os seus testes automatizados que você monta antes. Você consegue alugar o device remoto. E através do browser você consegue jogar o seu aplicativo lá e testar uma tela web clicar e navegar pelo dispositivo por um tempo que você fecha você aluga o dispositivo né? é um outro serviço que eles estão lançando ainda não está é, público não está é, acessível publicamente mas eles vão liberar isso em breve é uma outra funcionalidade num cenário um pouco mais específico que o usuário chega e fala ah, eu testei no dispositivo tal e crashou né normalmente os o reporte do usuário é uma coisa muito genérica. Para isso que existem outras ferramentas que não usam em test cloud, como por exemplo o Rock App, que é para você testar os seus aplicativos e você ter feedback. Ou o Google Analytics, ou Crashlytics, ou qualquer um desses crashes NX que vão resolver o problema de você ter um log detalhado de qual foi o problema. Ok? Uma coisa também é log de erro, outra coisa é feedback de usuário tenho isso em mente, que são coisas distintas. Uma coisa é o aplicativo crashar, outra coisa é o usuário achar que o aplicativo crashou, ou outra coisa é o usuário achar que o aplicativo deveria ter feito alguma coisa. Então tem, tem que entender o cenário e você precisa mensurar. Não adianta de nada você ter a melhor ferramenta do mundo se você não consegue saber qual é o problema, qual é a dor do cliente. Então, para isso que existem ferramentas como o Rock App, para você tentar abstrair, é, capturar essas informações e mensurar. Poxa, eu tenho um bilhão de clientes. Um usuário deu problema num device X. Você vai dar atenção para ele? Ele vai ficar com uma prioridade mais baixa do que o que tem muito mais problemas. O... Acabei de lançar uma nova do aplicativo, crashou em um milhão de dispositivos do modelo mais usado. Você tem que dar atenção para aquilo naquele momento. Então você precisa conseguir mensurar esse tipo de informação antes de atacar, tratar e resolver. Uh, então, basicamente, o que o Xamarin UI Test faz para a gente? Ele dá uma camada de abstração de acesso à UI. Então, a gente normalmente, não é necessário, mas é o, o ideal, é você automatizar o seu aplicativo, no sentido de você colocar atributos de acessibilidade através desses atributos que ele consegue encontrar as coisas na tela para clicar. Então, no iOS é um, no Android é outro, no iOS é o Accessibility Identifier, e no accessibility identifier e accessibility description e no Android é o content description. Você tem essas duas variáveis diferentes, uma para Android e outra para iOS. Mas se você usar os mesmos nomes no Android e no iOS, as mesmas os mesmos valores para cada um dos botões, caso a sua interface seja a mesma, você consegue inclusive reaproveitar os seus testes entre Android e iOS. O que é muito legal. Depende do cenário. Você tem que tomar cuidado, não é. Todo o teste que você vai conseguir reaproveitar, porque as interfaces são diferentes. Você está desenvolvendo um aplicativo nativo. No Android pode simplesmente ser clicar no hambúrguer menu e selecionar uma opção de menu. No iOS não tem hambúrguer menu. Você pode fazer, mas tem as opções embaixo das tabs embaixo. Você vai é diferente. O acesso a esses lugares é diferente. Então você consegue, enquanto o teste está executando, verificar se você está rodando no Android ou no iOS e, de acordo com isso, fazer uma ação ou tomar outra ação. Assim, você consegue aproveitar mais testes. Esse é um dos objetivos. Okay? Então, definindo esses atributos de acessibilidade, eu vou mostrar para vocês na demonstração. Uh, aqui, na, na demonstração... Opa, não é esse botão. Bem, não tem o botão que eu quero. É... Você consegue definir os atributos de acessibilidade e procurar por um elemento, ou clicar num elemento, ou preencher um texto, ou girar o celular. Você consegue fazer esse tipo de coisa. Tudo através... Dessa API do Xamarin UI Test. Ah, mas é Xamarin, eu só consigo testar aplicativos Xamarin? Não. É um aplicativo 100% nativo, feito em Java, feito em um Active C, você pode. Ah, quer testar um aplicativo híbrido, feito em HTML? Pode, sem problema. Via HTML você vai utilizar uh, seletores de CSS, vão ser os mesmos atributos de acessibilidade. O teste é diferente, uh, mas ele tem APIs para você testar através de atributos HTML. Ok, CSS e seletores CSS. Tranquilo? Ok? Beleza. Uh, e uma das coisas legais, ele é gratuito para você utilizar no seu ambiente, no seu simulador, no seu device. Você quer rodar na nuvem, você quer alugar os dispositivos da Xamarin, aí você tem custo, claro. Uh, não está não tá, e nunca esteve, incluso dentro da licença da Xamarin. Tinha uma pequena quantidade, se não me engano, uma hora, 60 minutos por mês, mas isso morreu. Eu tenho agora 49 dias, eles deram. Dois meses desde que eles anunciaram que ia cortar esses, essas, uh, 60, esses 60 minutos por mês. E eu ainda estou brincando com essas horas para teste, né, para demonstração, esse tipo de coisa. Mas na empresa tem um contrato, você fecha o contrato, quem tem uh, assinatura MSDN tem desconto, uh, se não me engano, de 25% uh, em horas, né, que você contrata por hora o serviço. Mas você tem acesso a ao range inteiro de dispositivos deles. E a você rodar. Claro, por tempo. Se o seu teste for demorado, vai gastar mais. Você está de fato alugando ele por um tempo, está consumindo aquilo. Então você não vai. Você não deve colocar integração contínua rodando o teste no teste cloud. Besteira, besteira. Você vai queimar as suas horas e vai sair caro. Você não deve fazer isso. Coloca uma build noturna toda sexta-feira, sábado, né? Caso o cara vá à noite, uh, para rodar e para garantir na segunda-feira que tudo que, tudo que foi feito na semana anterior está funcionando bonitinho, uma, um range, um conjunto gigantesco de dispositivos. Maravilha. Perfeito. Esse é um cenário em que se encaixa. Você vai rodar em 10 dispositivos diferentes, vai os 10 mais usados, ou se você estiver desenvolvendo para Android e tablets, desculpa, para telefones e tablets, tem uma seleção lá que você seleciona os 20 mais usados entre uh, celulares e tablets. Manda rodar em todos eles e pronto. Tanto para Android quanto para iOS. Sim, você também consegue alugar dispositivo iOS. E lembrando, são dispositivos reais, não são simuladores. Então, é dispositivo real. E você consegue simular a rotação do dispositivo. Eles injetam esse tipo de informação. tá Não tem uma maquininha que fica girando o seu celular ali quando você chama uma API. Não funciona assim. Funciona tanto através da web você consegue iniciar isso com o processo de automação. Pelo lado de um DevOps qualquer que você utilize, é integrável com várias APIs porque é uma simples linha de comando. Executável tanto do Windows quanto do Linux ou Mac, funciona muito bem nessas plataformas. Mac funciona, é, Linux também funciona através do Mono, bem tranquilo. Você simplesmente passa ah, o seu APK ou o seu IPA, ele sobe para a loja o seu IPA e automatiza, também sobe os seus testes, a DLL dos seus testes NUnits compilados e executa os testes em todos os dispositivos, um atrás do outro, e ele paraleliza uh, os dispositivos de acordo com como eles quiserem lá. Tem, eles não definem, eles não expõem essas regras claramente para a gente como que isso funciona. No final do teste você tem uma dashboard, vou mostrar, é bem legal, uma dashboard completa. Que mostra comparativos entre os testes, então você consegue, poxa, acabei de atualizar uma versão dos Emery Forms, ou uma versão da API de suporte do Android, eu atualizei a versão. Deixa eu ver o consumo de memória do meu um aplicativo. Manda ele rodar antes, provavelmente já vai ter rodado, já vai ter essas, essas informações. Manda ele rodar com uma versão nova, você consegue fazer comparação. Consumo de memória, tamanho do aplicativo, ele tira screenshot, uma versão futura, eles também anunciaram que vai fazer vídeo. Do, dos testes, você consegue ter acesso a isso. Uh, você pode tirar screenshots a qualquer momento, do, durante a execução do seu teste. No final, por padrão, ele tira um screenshot, no final da execução do teste. Mas você tem acesso a tirar. Cada clique que você faz, tirar um screenshot que ele está fazendo aqui. Espere pelo elemento, tira um screenshot. Espere pelo elemento, espere pelo elemento, ele procura algum elemento, clique coisa. tá? Mas eu vou mostrar as APIs. Uh, e uma coisa muito legal que eles anunciaram agora, já existia para Mac, mas agora está integrado dentro do Visual Studio, que é o Test Recorder. É um gravador de teste. Você manda executar pelo teste, pelo seu teste unitário uh, dentro do de NUnit, no Visual Studio, clica no botãozinho, no raiozinho, seleciona o APK, ele sobe no emulador aquele APK, e você vai clicando na tela e ele vai, usando o Roslin, ele vai colocando as linhas de código uma embaixo da outra dos cliques que você faz. Então, é muito fácil. Criar os testes. Você não vai querer fazer, usar aqueles testes hum, o tempo todo, porque eles são um pouco mais verbosos. Eles vão procurar da forma como eles estão fazendo aqui. C, Market, ele, ele, ele procura pelo texto e não pelo atributo de acessibilidade normalmente. O que não deixa o seu código tão genérico e tão específico para você rodar ele em qualquer device. Imagina que você está rodando seu teste num dispositivo Full HD. Maravilha! Enorme, pixels, pixels, pixels. Você manda rodar um teste específico numa situação que sobe um message box, fecha o um message box, clica no botão, vê o valor de um texto e pronto, esse é o seu teste. Aí você manda rodar ele num IPA. Resolução de 20 por 240. Provavelmente vai quebrar. Tá? Por quê? Porque você provavelmente, uma primeira execução, você não pensou no seu layout para ser completamente adaptável para uma resolução tão pequena. O que, que você faz nesse tipo de situação? Você usa o XML do Android ao seu favor. Você adapta o seu layout. Feito isso, você roda o seu teste novamente. Poxa, veio um message box, mas ele não tirou o message box por algum motivo. Ou você ia clicar no botão, aí clica em outro botão e aí clica em um terceiro botão. Imagina que se no segundo botão que você clicou, por alguma situação, daquele dispositivo, daquela versão específica, com aquele hardware específico, deu uma exception e saiu um message box. Ele vai tentar clicar no terceiro botão. Quando ele tentar clicar no terceiro botão, vai ter um message box na frente. Ele não vai conseguir clicar no terceiro botão. E ele fala para você, tentei clicar no botão tal, na posição XY da tela, e o botão não respondeu. Quem respondeu foi a view tal. Ele te faz, ele tem todo esse detalhamento do que aconteceu uh, durante a execução do teste. Isso tanto para Android quanto para iOS. Aplicativos Android, você simplesmente sobe, na, sobe sua seu APK na loja. Não tem nenhum tipo de alteração que você tem que fazer no aplicativo porque o sistema operacional do Android permite com que você faça injeções de coisas, é muito mais aberto o sistema. No caso do iOS, não. É um sistema bem fechado. Então, você tem que instalar um pacote Nuget, ou tem uma biblioteca que você consegue instalar em aplicativos não, é, não Xamarin, mas é uma, uma simples biblioteca do Calabash que você instala. E essa biblioteca dentro do iOS, quando o aplicativo abre, ele se conecta a uma porta SSH com um agent que está rodando na máquina. No device físico. Aí você consegue injetar os testes. Você. Isso é tudo automático, mas você tem que instalar esse pacote no seu uh, aplicativo. Ok? Muita informação? <laughs> ok. Esses são os tipos de coisas que vocês conseguem fazer uh, no, no device. Você consegue simular um tap, um scroll. Uh, inclusive controlando velocidade, intensidade, é, é bem detalhado isso. A posição de GPS, a rotação, entrar com texto, limpar uma caixa de texto, um, um, um pinch, uh, múltiplos dedos também na tela, você consegue simular esse tipo de coisa. É bem mais difícil, claro. Pensar numa coisa genérica para isso, mas você consegue, você tem a para isso. Essa é a plataforma. Eu vou mostrar ela em rodando para valer. Uh, Muitas empresas grandes estão utilizando. O Flipboard é um exemplo. No site lá do Test Cloud, essa lista atualiza bastante. Inclusive ela é separada por categoria. Ah, eu quero no segmento agrícola quem está utilizando. Ele tem esse tipo de exemplo de empresas grandes que estão utilizando o test cloud. Aqui, deixa eu ver se eu encontro o botãozinho. Não é esse? Muito menos esse. Ah, tudo bem? Ah, é o mais óbvio, é o do meio. O grande botão enorme do meio. Aqui à esquerda, a gente tem os passos da execução do teste. Aqui a gente tem quais testes, o nome do teste, tá? E aqui são as execuções desse passo nesse teste em vários dispositivos diferentes. Com a setinha do, do teclado, você pode ir navegando para tipo, a direita, para ir para dispositivos diferentes e para baixo para vendo passos e testes diferentes. A interface é muito legal. Você realmente consegue ver se quebrou naquele dispositivo, naquela versão do sistema, naquele teste, naquela tela, naquele momento. Basicamente, como que funciona a arquitetura dele, né? Você como desenvolvedor comita. Por... Isso é um, um exemplo de. É como eu fiz aqui na, na minha demonstração. Eu fiz com integração contínua. Cada commit que eu faço no meu código, ele aciona uma build no TFS, no VSTS, no Visual Studio Team Services. Ele compila o meu código, Xamarin, no caso é um projeto Xamarin, por acaso. Compila o meu código, gera o APK, assina o APK. Joga para o Xamarin Test Cloud, que é o que está acontecendo aqui. Eu compilo o meu aplicativo, compila o código, compila os uh, testes unitários. Joga para o Test Cloud uh, os, o código e os testes. O Test Cloud roda em todos os dispositivos, tem o resultado dos testes retorna os resultados e volta uh, no VSTS ele volta um XML com todas essas informações e você dentro do VSTS tem o detalhamento de como foi a execução do teste se passou se não passou e por aí vai ah eu quero ver uma coisa melhor eu quero ver se esse negócio é bom mesmo eu tenho acesso ao log dos devices tem desde quando ele ligou tá o log inteiro do device verboso se você quiser inteiro uh, log cat conectado no Android se você, você quiser isso é no Android. No iOS é um pouquinho diferente. Você precisa né, de um server application que se conecta uh, via SSH. Então você não tem nenhum tipo de problema de algum outro aplicativo ter sobrado ali. Ou está acontecendo qualquer coisa para ele poder simular ou invadir o seu aplicativo. Quando você for subir para a loja, você não vai colocar isso. Normalmente a gente coloca no if de pré-compilação e o linker remove. Tá, o linker do Xamarin remove a API inteira do teste cloud desse client aqui. E basicamente a execução dos testes é, daí para frente é, a mesma, é o mesmo processo, rodando no iOS. No Android, a única diferença é que o Server Application não está embedado dentro do seu aplicativo. Ele é um pacote instalado no Android separado. Ok? Ah, e ele assina o um aplicativo, no caso do Android, ele assina o seu aplicativo com a mesma chave. Ele reassina o seu aplicativo. Então você tem que tomar cuidado com algumas situações. Acessando a API do, Android, a API do Maps, do Google Maps, vai estar assinando com outra chave e não vai funcionar. Você tem que tomar alguns cuidados. Bem, está um pouco pequeno. Deixa eu aumentar aqui a fonte. Tranquilo de ler? Beleza? Bem, eu fiz aqui, não está dando para ver tão claramente, mas eu tenho aqui um projeto Xamarin, em que eu tenho quatro projetos. Um projeto que é o Portable, é um Portable Class Library, é uma biblioteca compartilhada com a lógica de um aplicativo entre Android e iOS, nesse exemplo. Eu tenho um projeto para o Android, que vai gerar o meu pacote Android, e eu tenho um projeto para o iPhone, que vai gerar um projeto para o iPhone. E um projetinho de testes onde eu tenho referências para o NUnit, em que tem, de fato, a definição dos meus testes. Okay? O que, que eu estou mostrando aqui é o teste. Na compilação desse cara, não tem nada de diferente. Ele é um simples aplicativo Android. Tem os resources, tem os layouts. Eu tenho aqui uma firstview.xml, a xml aqui só para o ZS2 se encontrar. E eu tenho o meu xml do Android. Basicamente, o que eu tenho aqui é uma caixinha de texto, um text view editável, né? um label para mostrar as informações e um botão. Tem um botão aqui embaixo que você clica e chama um código. Esse código, não vou nem dar tanta atenção aqui para o que é o projeto, tá? o importante mesmo são os testes. O projeto em si está com padrão MVVM, está usando MVVM Cross. Aqui está, de fato, a lógica do meu aplicativo, que é a minha view model. Eu tenho uma string inicial que chama Olá, Zebra in Test Cloud, que é retornada por essa propriedade pública acessável, acessível pelo XML do Android. Eu tenho o clique de um botão, que chama esse método aqui. Quando eu clico no botão, ele seta o valor do texto para Uhul! Cliquei no botão. E tem o um valor inicial. Super simples. E eu fiz alguns testes para testar se essa lógica. Vamos lá, vamos lembrar: são coisas diferentes. Eu, eu exagerei ah, o meu exemplo. Uma coisa é teste unitário, outra coisa é teste de aceitação. Aqui eu vou testar teste de aceitação. Eu vou clicar nos botõezinhos e vou ver se está tudo ligado, está tudo final, se o cliente final vai ter algum problema. Se eu quero testar se quando eu clico o valor é o RU, eu faria isso num teste de unidade. Eu estou fazendo um teste de aceitação, para mostrar uh, o exemplo. ok? Beleza. O que, que meu teste de fato faz? Uh, eu comentei, eu estou dentro do Visual Studio, eu não consigo rodar dentro do Visual Studio os testes para iOS. Ainda não. Em breve provavelmente dará, mas ainda não dá. Uh, então eu falei que meu teste roda só para Android. Uh, teoricamente não tem nenhum tipo de limitação. Uh, vocês podem ver que a gente tem uma interface iAP. Essa interface que dá acesso a gente fazer a manipulação uh, dentro do nosso aplicativo. Ela é uma interface porque a gente tem uma implementação dela Android app e iOS App. Futuramente. Seria muito legal também ter suporte ao Windows Phone. Não tem ainda. Mas simplesmente seria só reimplementar essa interface. Só. Reimplementar essa interface para o Windows Phone. Uh, e implementar ela aqui. Isso que é o difícil. Né? Mas enfim. Nessa interface a gente tem... Acesso a fazer o que a gente quiser. A gente tem... com apertar o botão back. Limpar uma caixa de texto. Aqui já dá, dá que está com foco. Uh, com algum texto. Usando uma query... Pro por um elemento. Você consegue passar queries link para buscar por um elemento específico. É bem completo, tá? É bem complexo e bem completo. Uh, você pode, por exemplo, retornar a cor através de, das APIs aqui, retornar a cor de um objeto e verificar se aquela cor é da cor que você está esperando e por aí vai. Você pode chamar métodos nativos Android aqui por debaixo dos panos para pegar o valor de alguma API e por aí vai. Você tem acesso à, à API inteira aqui. Você pode chamar o dismiss do keyboard, descer o teclado, fazer um drag and drop, piscar a tela, na verdade, piscar um elemento da tela enquanto você estiver desenvolvendo para saber, ah, se eu mandar essa query vai aparecer o quê? Você consegue fazer esse tipo de coisa. Uh, pinch zoom in, pinch zoom out, apertar volume para cima, apertar volume para baixo, você consegue simular praticamente tudo. Tirar uma screenshot, você dá um título para ela e você tem essas imagens. Inclusive rodando no simulador, se você tira as screenshots, ela fica lá dentro da pasta. Uh, não, sei, não lembro se é da BIM ou da BJ, acho que é da BIM mesmo, fica lá o resultado das screenshots, arquivos PNG. Scroll, swipe para left, swipe right, são deprecated, na verdade, swipe right to left, left to right. Uh, e weight, que esses aqui são os elementos que a gente faz para pegar alguma coisa e verificar algum valor. Que são esses wait. Por que o wait? Porque o seu teste executa rápido, você clica no botão instantaneamente quando o teste está executando. O wait é porque você vai buscar dentro da sua árvore por algum elemento com as características que você passar aqui, tanto por um texto, ele tem todo o meu list, que ele procura pela, pelos atributos de acessibilidade. Se ele não encontra atributo de acessibilidade, ele procura pelo texto. Tem, tem na descrição lá, tem. Normalmente você vai usar o atributo de acessibilidade, que é o correto, a melhor forma de fazer. Uh, e aí ele vai retornar esse elemento para você. E ainda você pode colocar um wait, caso, por exemplo, você tenha feito uma chamada assíncrona. Por exemplo, um login. Primeira coisa que você vai testar a primeira tela do seu aplicativo, login. Você clica no botão de login, está chamando um serviço. Não vai ter já uma mensagem de resposta. Você tem que aguardar algum tempo. Tem timeout, você consegue passar parâmetros de timeout aqui, dá para ver aqui. Uh, e dependendo do tempo de resposta, vai vir uma mensagem, vai vir outra. Você pega os valores desse message box, consegue fazer isso também. E você verifica se o seu teste passou ou não passou. Ok? Beleza. Lembrando também que ele pode retornar mais de um valor. Você procura, por exemplo, por A. Retornar dezenas de coisas com A. Uh, e basicamente tudo aqui retorna uma lista. Eu gosto muito, não sei quem aqui utiliza, Fluent. Tem um pacotinho Nugget é, chamado Fluent Assertions. É muito bom isso aqui. Eu consigo fazer os meus testes ficarem com essa cara. Espera aí, que isso aqui é um initializer. Aqui. Should be. Olá, Zebra em teste cloud. Ponto, should, ponto, be, ponto, é, ponto .be, passando o parâmetro tal. Então você consegue fazer isso com uma interface uh, fluente, tá? bem mais claro do que você usar um assert. Eu sempre erro esquerda e direita do assert, é horrível. Um, basicamente o que eu tenho aqui no meu teste, ele é um simples teste unit. Eu poderia colocar testes de unidade aqui, não deve, mas você poderia. Uh, ele tem aqui uma plataforma que é passada pela inicialização do construtor, que é essa test fixture que você pede aqui. De acordo com ela, você pode fazer verificações. Uh, se eu estou no Android, se eu estou no iOS. Uh, ele tem um setup, uma classe de setup, lembrando, ele é 2X, não 3x. Então tem uma classe de setup. Que ele faz esse app initializer StartApp passando na plataforma. E isso aqui é um código que a gente tem acesso. Se estiver executando para Android, ele configura app Android StartApp. Se for iOS, configura app iOS StartApp. Simples, super simples. Uh, mas basicamente o que esse método vai retornar é uma instância de IApp, do tipo Android app e aqui é uma instância de app do tipo iOS app e as implementações delas obviamente vão fazer coisas diferentes você nunca vai ter as, na mesma execução do seu código instâncias do, do, do mesmo dos objetos diferentes você só vai ter uma das duas instâncias não tem como você estar tá rodando Android e o iOS ao mesmo tempo ok feito isso você armazena, isso aqui é um setup, antes de todo o teste ele vai executar isso aqui, vai pegar uma instância, ou seja, antes da execução de todos os testes, de cada um dos testes, ele vai matar o seu aplicativo, subir de novo e começar os testes. Então tomem cuidado com o tempo. Se você tiver como fazer algum atalho, algum shortcut para ir para alguma tela, você consegue ganhar tempo assim. É uma das formas que você consegue gastar menos horas, né? minutos. Feito isso, inicializado o app, você tem essa instância do app, é só começar a brincar. Por exemplo, um teste muito simples: App Launches. E ele tira um screenshot, screenshot inicial. Esse é o teste. Ele abre o aplicativo e tira um screenshot. Para quê? Para eu saber se o aplicativo está abrindo em todas as plataformas. Simples. Um segundo teste que eu fiz. Deixa eu quebrar aqui, vai ficar mais fácil de ler. O texto deve ser iniciado. Por que texto deve ser iniciado? A lógica do aplicativo. Indica que o texto inicial é Olá, Xamarin Test Cloud. É isso que eu estou fazendo. Eu estou fazendo uma query por label de baixo. De onde está vindo esse label de baixo? Se eu vier aqui no XML do aplicativo Android, no fonte, esse é o aplicativo, tá? No fonte, eu tenho aqui o content description. Esses carinhas são os atributos de acessibilidade. Caixa de texto de cima, label de baixo. E botão. <laughs> ok? Esses são os atributos de acessibilidade do Android. E através deles eu vou automatizar o clique das coisas na, na tela. Então eu estou procurando pelo label de baixo. Pode ser que tenha mais de um, não é o único. Então eu pego o first. Garanto que tem pelo menos um. Pego o texto desse, desse elemento e falo: Should be o em Test Cloud. Ele vai executar isso, vai rodar e vai me garantir que uh, o texto inicial está setado. Próximo teste, vai matar o meu aplicativo. Lembrando, ele mata o aplicativo e sobe de novo toda vez. Binding deve mapear as duas propriedades. Meu teste está errado, só estou verificando uma delas, mas ok. É, eu limpo o valor do caixa de texto de cima, porque já tinha algum texto ali, então eu tenho que limpar antes. Quando você coloca enter text, ele concatena. Uh, na verdade, ele não concatena. Ele põe o foco e escreve. Se, na sua lógica, quando pegar o foco, limpar o texto, vai limpar o texto. Ok? E ele entra o texto, teste com exclamação, caixa de texto de cima. Ele é case-sensitive. Tá? Se você verificar os testes aqui, não dá para ler, claro? Se você verificar por teste maiúsculo, ele vai indicar. O erro foi aqui. O T estava igual, o este estava minúsculo, estava maiúsculo. Ele, ele indica esse tipo de coisa. E ele vai limpar a caixa de texto e vai rodar. Vamos rodar esses testes? Tem mais um aqui. Só mostrar o último que fiz bastante até. Esse aqui ele pega o label de baixo e verifica que, depois que ele faz um tap no botão, uh, o texto tem que ser o RU, com o RU maiúsculo. Validando que a funcionalidade do botão de fato está fazendo o que tem que fazer. Se eu mandar rodar esse teste, meu emulador já está rodando aqui, com um monte de notificação no Facebook. Eu posso simplesmente rodar o meu aplicativo. Simplesmente apertar F5. Ele vai fazer a compilação, como qualquer aplicativo Android. Vai começar a fazer o deploy. Rapidinho. Calma. A qualquer momento. E vai fazer o deploy no meu emulador. Tá fazendo o deploy. Compactando. Gerando o, o APK. Usando ADB. Tirou o aplicativo. Pôs o novo. Subiu. Testinha de splash lá do MVVM Cross e está no aplicativo. Eu tenho um texto inicial. Em que, quando eu edito um dos valores. Opa! Ele edita o outro. Ok? É isso. tá? Como que eu fiz isso? Tem todo o mecanismo de binding do MVVM Cross. Eu simplesmente falei que a propriedade text desse, desse, desse label, desse edit text de cima, está fazendo um binding para a propriedade hello e o text view também está fazendo um binding para a propriedade text da mesma propriedade. Então ele está pegando o que tem na viewModel e jogando para as duas variáveis. Como uma das propriedades altera o valor na viewModel o valor do ViewModel desce para outra propriedade. Super simples. Uma demo super simples. E o clique... Deixa eu fechar aqui só. O clique do botão... Uh, desse botão de baixo, que tem o texto o clique aqui, está fazendo um binding para o command botão clique. É, botão command. Quando eu clico, ele vai executar aquele command botão é, botão command. Bem simples também. Ele, ele vai fazer o que tiver que fazer o command. É assim que funciona o MVVM. Não vou entrar em detalhes do MVVM, mas basicamente é isso que ele está fazendo. Então, de fato, pelo que eu estou testando, meu aplicativo funciona. Certo? Eu edito o texto, escrevo alguma coisa aqui, o texto edita. Eu clico no botão, ele muda para o RU. Então aparentemente meu teste, meu, meu aplicativo funciona. Mas, eu, como sou uma pessoa prega eu quero ter certeza que tudo funciona. Então eu vou rodar os meus testes. Run all. Vou mandar ele executar todos os meus testes. Como ele já compilou, ele não vai recompilar de novo, ele é esperto a, a esse ponto, não é tão burro de recompilar o pacote de novo. Ele vai recompilar os testes, acho que eu editei algumas coisinhas. Está fazendo o deploy novamente, começou a rodar os testes, tira o aplicativo, sobe o aplicativo de novo, roda. Está rodando o teste ali, ó, app launches. Ele só vai subir o app, tirar o screenshot. Tá, Passou o teste. Segundo teste, binding deve mapear as duas propriedades. Vai começar a rodar o teste. Ele vai, acho que matar, abrir de novo. Isso. Matou, subiu de novo. Você vê que ele tira o aplicativo. Qualquer coisa que esteja lá, ele vai perder os dados. Sobe, limpou a caixa de texto, escreveu o teste, validou o valor. Passou. Próximo teste. Vai matar o aplicativo, demora um pouquinho. Clique do botão deve alguma coisa. <laughs> Vai matar o aplicativo, subiu, clicou no botão, uhu, passou o teste. Tudo automatizado. E o último passo, texto deve ser iniciado. Vai matar o aplicativo, subiu o aplicativo de novo, e só vai bater e vai ver que o valor está certo. Pronto, olá, todos os testes passaram. Maravilha. Se eu quiser alterar alguma coisa no meu teste... Eu consigo, inclusive, aqui dentro do Visual Studio, no Test Explorer, claro, vocês não vão fazer isso, tá? Por favor, senão vocês não vão ser muito produtivos. Mas vocês conseguem aqui, no Visual Studio, definir. Cadê? Tem uma opção aqui, eu não lembro onde que é que você consegue. Cada compilação do seu código, ele roda todos os testes de novo. Para testes de unidade, ok. Até esses assim que demorou sei lá, um minuto para rodar, você não vai querer esperar. Cada vez que você compilar o seu código, esperar um minuto. tá? Mas você consegue fazer esse tipo de coisa. E você também consegue ativar ele dentro de uma coisa chamada integração contínua. Então eu vou entrar aqui. Não sei porque ele fechou. Espera aí. Espera aí. Claro que meu browser não vai me ajudar. Essa minha máquina está bem ruimzinha. Só um segundo. Agora vai. Agora vai. Agora vai. Problemas das tecnologias modernas. Vou entrar na minha, no meu teste unitário, no, no meu, na minha plataforma de. Assim que a internet ajudar também. Aí, demorou, mas foi. Olha, deu pau nos meus testes. <laughs> Algum deles deu problema. Não vou nem ver isso agora. Eu tenho uma definição de build, só para mostrar para vocês. Eu consigo, dentro da Uh, integração contínua do meu aplicativo, criar uma build que vai compilar o meu aplicativo, Xamarin no caso, tanto faz, eu tenho steps aqui para compilar apps uh, Android feitos em Java, vai compilar o meu aplicativo, compilar os meus testes, subir no test cloud. Então aqui tem algumas informações, claro. Uh, ele está pegando o APK, uh, tem a minha chave da minha API, ainda bem que não dá para ler, está <laughs> bem ilegível. Mas também só com isso não serve de muita coisa, porque não tem o user email e não tem a senha. Tem um ID dos devices. Isso você consegue acessar aqui dentro do próprio test cloud, do site do test cloud. Dentro do test cloud, você tem aquele painel que você vê as execuções diferentes. Eu vou mostrar para vocês aqui. Assim que ele carregar. Caramba, a internet está. Vai carregar. Eu tenho aqui algumas execuções de alguns testes. Vou rodar esse carinha aqui. Olha, um dos meus testes deu problema. Poxa, eu tinha mandado executar, achei que realmente fosse algum erro. Meu, não, realmente deu um problema. Olha, meus testes serviram para alguma coisa. Maravilha! Demorou para rodar, eu mandei rodar em 10 dispositivos diferentes, todos aqueles testes. Demorou meia hora para rodar, porque ele roda em cada um deles. Aqui no caso ele decidiu rodar uh, não paralelizado. Tem como você pedir para ele rodar paralelo? Texto deve ser iniciado. Não funcionou em um device. Olha que legal, cara. Eu não previ isso. Eu achei que todos os testes iam passar. Ó, não deu certo neste device. Por algum motivo, porque aparentemente está tudo certo. <laughs> tá. Não, não, vamos, não. Vamos tentar isso. Vamos descobrir depois o que aconteceu. Voltando aqui, overview. Ok. Então vamos ver o que aconteceu no nosso teste. A gente tem o App Launches, só tem um screenshot. Não coloquei nenhum screenshot a mais no meu, no meu teste. Só aperto para baixo consigo ver cada um dos testes rodando em cada um dos devices diferentes. E se eu clicar aqui nos detalhes dessa foto, eu consigo ver ele rodando em cada um dos dispositivos. Eu tenho aqui a versão do sistema operacional, o modelo específico dele, data, a resolução. Se eu quiser ver o log do dispositivo, device log... Eu tenho o device log na execução desse teste inteiro. tá? Inteiro, inteiro. Olha o tamanho do log aqui. Eu tenho acesso a isso. Uh, e basicamente essa é a plataforma. Você consegue ter os comparativos entre as execuções. Certo? E eu, se eu quiser rodar um teste novo, eu clico aqui em New Test Run. Eu clico aqui em New Test Run. Ele vai carregar os meus times, na verdade como eu estou dentro de um time ele já vai me jogar para os, é, ele pergunta qual que ele quer rodar ainda, ok? Pergunta quais dispositivos eu quero executar, aí aqui eu peço para alguém da plateia falar algum algum dispositivo, raro, <laughs> oi? Qual? De que empresa que é? É da Positivo? Deixa aí, desafio hein? É, esse não tem, esse não tem, <laughs> aí você pediu demais, né? Positivo não, não vai ter, mas se eu pedir, acho que eles conseguem colocar. Fala uma empresa não brasileira, vai uma empresa, Asus, ok? Asus, são esses quatro dispositivos da Asus, Nokia, Nokia. tem, tem ainda Nokia, tinha, eles tiraram. Ninguém usava, ninguém usava deixar, ninguém testa aquele negócio, não tem. <laughs> É Android, é Nokia com Android, tá? Peguei aqui um da Sony, que nossa, ainda existe. O Xperia cada, cada um que eu vou clicando, ele vai somando, tá? Select, dois devices. E ele vai me selecionando. Se eu quiser, ah, não sei, eu quero rodar numa quantidade específica. Ele tem aqui a Popular Options, tá? Os top 10, os top 20, os top 10 tablets, os top 10 fones. Eu posso selecionar aqui. À medida que eu vou selecionando, ele vai criando uh, esse ID... Único com o código de todos os devices. Então eu posso, por exemplo, não, deixa eu pegar um celular só com 800 MHz. Só tem esse aqui. pior processador de todos. Vamos testar aqui, nesse device, nesse único device. Opa! Pulei uma etapa aqui. Você pode escolher também uma série, você consegue separar isso para organizar um pouco melhor. Ah, a série que só vai rodar em produção, a série que vai rodar em, em desenvolvimento, deve, né? E você pode escolher a, a língua do sistema. Porque não necessariamente seu aplicativo vai estar rodando em inglês. Você consegue selecionar aqui outras línguas, tá? Você pode, por exemplo, clicar em Other e colocar PTBR e vai rodar, ok? PTBR. BR. Cliquei em Next. Ele me deu aqui, claro, tem um parâmetro menos-local menos e PTBR, mas tem aqui um Devices e esse device não dá para ler direito aí, mas é um código de acho que oito caracteres é oito caracteres que identifica aqueles dispositivos pode ser um pode ser n se eu quiser rodar via linha de comando eu posso rodar simplesmente aqui ele está mostrando como roda no x ou no Windows é, mono o nome do pacote no caso aqui é, nugget com o número da versão do Test Cloud tools Test Cloud xz é uma simples ferramenta xz é um simples dizer que via linha de comando você faz submit o nome do APK, o path né, do APK, uh, a minha chave, menos menos device com aquele código gerado de a partir dos dispositivos, a série, o locale, o nome do app, o meu usuário, uh, o Assembly DIR, o path dos testes, está Das DLLs dos testes. Não vou clicar aqui, mas quando você cria, ele começa a executar e começa a rodar os testes. E no final você tem essa série completa com todos os resultados do seu teste. Se eu quiser, eu consigo também via automação, claro, colocar aquelas chaves aqui e ele vai, no processo de execução, executar os meus testes. Ok? Basicamente é isso que eu tinha para falar para vocês. Uh, espero que vocês tenham gostado. Vamos abrir a dúvidas agora. Tem microfone? Oi. É... Eu vi que ele roda em cima do Calabash, certo? Sim. Eu consigo subir um script é, BDD para ele testar ou não? Ele não tem essa interface. Sim, você consegue, mas não é via o Test XZ. Tem outra forma de você fazer isso? Na documentação dele, ele fala como você testar via códigos calabash. Você pode testar tanto via calabash como via UITest. Ui test é um framework que roda em cima do calabash. Ele automatiza o calabash só colocando outras nomenclaturas para ele rodando em cima de C -sharp. Só. É calabash. Certo. É, a questão da acessibilidade, você comentou que para ele enxergar a view, ele precisa, você precisa preencher esse valor. Não precisa. Eu até. Boa, você me lembrou que eu não fiz a outra parte da demonstração. <laughs> que é a gravação de testes. Eu posso clicar. Isso é um plugin que você instala no Visual Studio da própria Xamarin. Você clica nesse botãozinho Record New Test. Você seleciona. Deixa eu encontrar isso aqui porque eu mudei o path. Não está aqui. aí Só um segundo, precisa pegar o DLL, o, o APK compilado aqui. Só um segundo. Ok, agora vai. Clica nesse botãozinho, record new test. Vai para o caminho dos testes na BIM Tem que ser um pacote release. O apk assinado, alinhado. Ele vai conectar com o emulador. Aqui embaixo, não sei se dá para ver, connect into app. Ele vai descer, vai subir, tá gravando, tá? Ele conecta. Na verdade, ele está conectando ainda. Vai esperar um pouquinho. Já ele conecta. Pronto, connected. Quando ele deu connected, não sei se vocês viram atrás, apareceu já aqui um new test. Vou colocar aqui para o lado, vai ficar mais fácil de ver. Cada clique que você faz, ele coloca uma linha de código lá. Então, apertei três vezes aqui. Ele está, na verdade, limpando a caixa de texto e colocando um valor novo. Né? Um, x X. Peraí, peraí, peraí. O controle de texto qualquer. Cliquei no Linear Layout. Cliquei no clique aqui. Ele foi colocando meus testes, tá? Por que que deu uh, tá vermelho aqui? É porque eu renomeei o nome da variável por padrão. Ela é under Ela é só app. Só colocar um underline aqui. <laughs> e, e aí ele compila isso aqui. Por padrão, o que, que ele está fazendo aqui? Ele está fazendo tap no objeto marcado com caixa de texto de cima. Como eu coloquei o atributo de acessibilidade, ele colocou ele aqui. Uh, existe uma sobrecarga desse método que eu não preciso passar um lambda. Eu posso passar direto a string e ele vai chamar o mesmo método, a mesma coisa. Tá? Por isso que eu simplifico. Ele vai limpar a caixa de texto. Então aqui ele está usando os atributos de acessibilidade. Quando eu cliquei num cara que não tem, ele procura por ponto class linear layout. Ele clica na classe linear layout. A primeira que ele encontrar, nessa forma como está o texto. Eu poderia colocar, clica na segunda. Poderia, tá? Uh, clica no linear layout e por aí vai fazendo, entendeu? Então, o ideal é que você use atribu os atributos de acessibilidade, porque você não sabe exatamente os dados que estão lá. Dificilmente você vai ter um cenário tão controlado. É, a melhor coisa é utilizar os atributos de acessibilidade. É o que a Xamarin recomenda, é como o framework foi feito e pensado. A primeira coisa que ele vai procurar vai ser os atributos de acessibilidade. Certo, porque eu penso o seguinte, se a gente utilizar, por exemplo, no Android o TalkBack, é, Talk que é justamente para acessibilidade mesmo, para quem tem deficiência e... E esse aplicativo for mundial, eu não sei como ele vai se comportar. Tipo, pegar um texto em inglês, pegar um texto em português. Sim. No caso do Android, ele vai perder a acessibilidade, se você usar os atributos. No caso do iOS, ele tem dois atributos de acessibilidade: você tem o um Accessibility ID e o um Accessibility Description. Ele vai procurar pelos dois, o Test Cloud procura pelos dois, se não me engano. Um, quem sabe se seja só pelo ID, mas eu acredito que ele procure pelos dois. A description é a que vai aparecer num negócio que fala automaticamente com alguém, por exemplo para alguém que tem algum tipo de deficiência auditiva, ok? Ele vai usar o description no caso do iOS, uh, no caso do Android ele vai perder. Uh, o que eu recomendo é, você consegue nessas diretivas criar uma build específica dos seus testes. Não é o cenário ideal, eu sei, mas é assim que ele procura. Se você não quiser, você não precisa usar os atributos de acessibilidade. Você pode usar os textos que estão escritos lá, ou o seu teste pode procurar pelos atributos de acessibilidade. Da mesma forma que a sua automação, é, para criar essa acessibilidade para usuários que têm realmente algum problema de acessibilidade, uh, você pode utilizar nos seus testes esses valores. E o teste vai funcionar. É, é, é acessível para um, uma máquina. Entendeu? Tranquilo? Dúvidas? Oi. Uh... É uma dúvida mais sobre o, como funciona o ciclo de vários testes rodando um atrás do outro. Vamos supor que eu queira testar meu aplicativo, ele tem um login. É, o primeiro teste testaria o login e os testes subsequentes, o que acontece após o login. Como é que eu funcionaria isso se eu quisesse testar no teste? Não, cloud? ele, ele deleta o seu aplicativo. Ele mata o app. Não sei se você percebe, é, que é bem rápido quando executa, mas ele. Acho que ele está gravando ainda. Não é, acho que parou. Ele. Tire o ícone daqui, tá? Ele deleta o app e sobe de novo a cada teste. Tanto que no, no próprio NUnit, você tem vários testes e você tem uma classe de setup. Essa classe de setup ela executa antes de todo o teste. Antes da execução de todo o teste. E o que ele vai fazer é inicializar o seu app. Ele sobe o app de novo. Ele mata todos os dados. Se você tem que testar, uma tela de login lá dentro, você vai fazer todos os passos para chegar de novo. Ou você utiliza algum mecanismo, você consegue usar uma backdoor para automaticamente jogar o cara numa tela de login. Você consegue fazer esse tipo de coisa. Não é o cenário ideal. Demora mais para executar os testes? Demora, mas esse é o cenário ideal. Testar realmente a execução do aplicativo num cenário realista. Oi, é, boa tarde. Eu estou iniciando agora no mundo de mobile. Tudo pode ser uma pergunta meio idiota, mas. Você consegue testar compra? Um sistema de compra? Ou entrar no app e testar, comprar consegue. alguma coisa? Consegue. Sistema de compras eles normalmente têm, normalmente, depende do sistema de compras, eles têm uh, uma segunda, você vira uma chave e você tem um ambiente de teste. Tá? A sua build só tem que estar apontando para esse ambiente de teste. Sem nenhum tipo de problema. Tá? Ele tem acesso público à internet. Eles rodam na, na Amazon nos Estados Unidos. Os IPs vão vir de lá. Perguntas tem tem acho uma pergunta aqui não tranquilo ali atrás tem tá tranquilo de tempo tá ok é, seguindo um pouco a pergunta dele eu consigo testar a câmera também é carregamento de arquivo essas coisas mais consegue uh, carregamento de arquivo é boa pergunta eu nunca testei nunca testei uh, câmera eu sei que você consegue você consegue clicar no botão da câmera tirar uma foto você consegue, acho que através de. Tem alguém do Calabash que você injeta isso ou tem uma foto padrão. tá? Não é simulador. Não vai vir uma imagem preta, não vai vir uma foto do data center deles. É, não sei exatamente que informação vem, mas você consegue testar esse tipo de coisa. Vai funcionar. Ele está rodando num device físico. Você tem todas as limitações que você tem para rodar dentro de um device físico. Mais uma pergunta? Uma pergunta? Alguém? Boa tarde. É, Boa tarde. Tudo isso você consegue fazer antes de você fazer a publicação da sua sim, do seu app? Sim, sim, sim. porque senão você ele, O aplicativo dele. não precisa estar instalado na loja de forma alguma. É, aqui você sobe o APK, ele inclusive ele reassina o no seu APK, então ele nem está utilizando a sua assinatura final. No caso a minha build ele que está rodando no teste cloud não está assinando, quer dizer, ele assina com uma build com uma assinatura de debug, o aplicativo tem que ser assinado, mas a Xamarin reassina. Você não precisa realmente assinar, eles reassinam. Uh, não precisa estar publicado na loja. Você pode fazer isso num ciclo de, uh, de TDD, totalmente tranquilo, faz os primeiros testes, tem que clicar num botão assim, depois você faz a tela, você consegue colocar isso da forma que você quiser, não tem nenhum tipo de restrição. Isso tanto para iOS como para Android? Tanto para iOS quanto para Android. O meu exemplo foi para Android, mas aqui no Test Cloud eu tenho acesso, por exemplo a outros aplicativos, deixa eu ver algum que é que é iOS. Tem os Xamarin Store, que é um exemplo deles que vem com testes rodando em iOS. Tá, são exemplos que vêm aqui por padrão. E você também tem as screenshots dos devices rodando em iOS. Tranquilo. Obrigado. Tem mais uma, tem mais tempo, para mais uma? Beleza. Você falou que eles rodam em devices de verdade, né? No caso do iOS, quando tem ambiente de desenvolvimento, você tem que criar o Proviso Profile, passar os EIDs lá para a Apple e ter tudo aquilo. Como é que ele trabalha com isso? Aqui você pode assinar com qualquer um, porque na verdade você tá... é um de desenvolvimento. Você sobe com um de desenvolvimento... Eu acho que eles reassinam o seu app. Para iOS de novo. Sim, eles reassinam o app. Senão eles não conseguiriam instalar no device real deles. Tá? Tudo automatizado do lado deles. Uh, você consegue saber quais, quais são os IDs. Eu acho que você tem que mandar um e-mail ou entrar com, com um suporte para saber qual é o ID, caso você tenha que fazer alguma validação para o seu teste que só pode rodar num device específico. Tá. Eu vou estar aqui durante o evento, pessoal. Qualquer dúvida a gente vai conversando. Obrigado pela participação.